Atenção, Brasil! Clima de ansiedade hoje promete ser bom demais. Venha com a gente! Balada é na EA Sports, uma noite estrelada, esperamos um grande jogo, divirta-se. Eu sou o Gustavo Villani, como sempre ao meu lado, bom amigo Caio Ribeiro. Então Guga, foi o primeiro gol do Genoa, agora tá 1-0 no placar com 7 minutos de jogo. Valeu Natália, tamo pra mandar pro gol, gol! Logo de cara, tá 1-0. Foi um golaço, mas não tem como não criticar também a defesa, Guga. Deixaram avançar até o gol com muita liberdade. Ninguém chegou junto. Olha aí o que significa essa vitória até aqui. O técnico vibra muito. Ele sabe da importância desse gol. Zero. Vai recomeçar o jogo. E parece que teve pênalti marcado em outro jogo. Me conta, Natália. A penalidade foi pro time de fora, Guga. Eles não aproveitaram. Cobrança fi... Olha isso, olha o gol. Gol! Ataque que não perdoa. Vai garantindo a vitória até aqui. É um atrás do outro. Tudo muito rápido. Olha que pancada que ele acertou. Pouca chance para o goleiro defender. Ele pegou forte na bola, sem chance de defesa. E Esportes informa. Enesiri está com a bola. Olha só o gol! Gol! De novo! Quem faz gol, beija na night. Alô, Ale Oliveira! São 3 de vantagem! Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade, não se intimidou. O gol de novo pra você! Gol de oportunismo, de quem tem intimidade com as redes. Arbitragem ergue os braços e apita pela última vez. Vamos para o intervalo do jogo. Autoriza o árbitro. Segundo tempo aqui no Union Park. Vamos nessa. Vai conduzindo para o ataque. Arrisca para o gol. Gol! É chocolate que fala. É isso. Que sapeca, iaiá. Já são 4 gols de vantagem. Guga, foi o segundo gol da Inter. Agora o placar é de 2-0 aos 16. Quero ver! Gol! Mais um pra festa! Que placar é esse? Parece brincadeira de criança! Olha aí o replay, Villani. O gol sai depois dessa enfiada de bola na medida. Dali não dava pra errar. Ele ficou na cara do gol. Cinco a zero.
domina, tá pressionado. Trila, o apito acabou. Vitória para somar 3 pontos e como visitante. O placar mostra bem a superioridade da equipe hoje. Foi uma atuação realmente muito sólida, que não deixa margem para dúvida de quem foi o melhor hoje. Hoje vamos acompanhar um ótimo jogo aqui na tela da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. A balada tá na tela da EA Sports, direto do norte da Itália. Milão, estádio San Siro. Eu sou... Salta para fazer a defesa. Passe para o En-Nesyri. Direto para o gol. Gol! De quem dominava o jogo e enfim abre o placar. O gol estava amadurecendo, estava na cara que ia sair. E acabou saindo nessa bela jogada. Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. O Milan ganha o escanteio. A vantagem é magra. Até aqui apenas um gol. Tem bola para rolar ainda. O Milan quer mais. Defendeu. Vai mostrando o serviço goleiro. Acabou. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem mais. Apita o árbitro. Substituição, vamos ver quem sai, quem entra. Pega o goleiro, cabeceio, saiu certeiro, Caio. E... Gol! Ele tá voando, segundo no jogo. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. De uma distância dessas, era meio gol feito. Teve tranquilidade e não perdoou. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá... O árbitro dá só mais 1 minuto de jogo. Festa pro apito final. Para vencer em casa, acabou. O time mostrou eficiência para construir essa vantagem de 2 gols. Acho que o treinador ficou bem satisfeito com o que ele viu.